São 12 horas e 28 minutos, uma quadrilha foi presa especializada em roubo de celular, que especialidade é essa? Samara Maciel traz detalhes pra gente, vai Samara. A operação aconteceu em bairros distintos da capital, 5 deles foram presos no bairro Zumbi. Eles participavam de uma organização criminosa que roubava celulares, principalmente na zona centro-sul da cidade. Os 5 homens começaram a ser investigados no início do mês, quando 2 vítimas tiveram celulares roubados por motoqueiros armados. Os outros 2 começaram a ser investigados no último dia 23, após assaltarem um mercadinho no bairro Mundo Novo. E em seguida, eles furtaram o carro de uma juíza. Eles roubavam os aparelhos e vendiam em sites de compra e venda na internet. Eles 2 são acusados de roubo majorado e furto qualificado. Matheus dos Santos e Adalberto Correia eram acostumados a roubar mercadinhos e furtar objetos de veículos na zona centro-sul, em estacionamentos de escolas e centros comerciais. Segundo o delegado, todos já possuíam passagem pela polícia e 1 ainda segue foragido. Todos eles respondem por roubo e alguns respondem por tráfico de drogas. Há 1/3, há 1/8 que foi foragido e há 1/9 que foi preso na sexta-feira pela Rocam. Ao todo foram recuperados 30 aparelhos celulares, média de R$ 40 mil, que serão devolvidos às vítimas no decorrer da semana. Os 7 serão encaminhados a um presídio da capital. O que é que o doutor Raul disse? Que ele responde pelo quê? Tráfico de drogas. Esse celular é roubado para poder custear as bocas de fumo, para poder custear o tráfico de drogas. É por isso que esses celulares todos são roubados. E sabe quem mais tem que pagar também? O receptador do furto, que vai lá no site comprar celular roubado. Cadê? Algema rosa, gente. Como é isso? Tá aqui, ó. Algema rosa. Como é isso, gente? Que bonitinha. Parece... Não, é o reflexo da camisa desse aqui que tá refletindo ali, tá parecendo rosa. Não? Como é que pode, gente, ser rosa algema? Solta a imagem aí, vamos ver. Solta aí. Cadê? Solta aí. Eita, não sei. Acho que... Não, pô, não é não. É reflexo. É rosa? É rosa mesmo? Geraldinho, é rosa, Geraldinho? Geraldinho tá ali, pé, ó. É rosa, Geraldinho, essa algema? E Geraldinho tá magro também, viu? Geraldinho, investigador da Polícia Civil. Rapaz, eu sei que rosa ou prateada é pulseira e tá na cadeia agora. Isso é que importa. 12 horas e 31 minutos. Não compre celular em site. Você tá comprando a vida de alguém. Porque, infelizmente, essas pessoas, eles roubam o celular e às vezes matam a pessoa. Não faça isso. Boicote. Não compre celular, não compre celular em site quando você não tem a nota fiscal. São celulares roubados, às custas do dinheiro, do trabalho, do pai de família. Às vezes, às custas da vida de alguém. Não suje sua mão com essa nódoa. Não suje sua mão com esse sangue. Não compre, compre um bem baratinho, dentro das suas posses, mas justo, limpo, da loja. Não compre de site, porque você está comprando objeto de furto. Olha ali, iPhone ali metido ali no meio. Como é que eles conseguem vender o iPhone, gente? Que diz que o iPhone ele pode ser bloqueado pelo dono e nunca mais tu consegue vender. Ele pode ser completamente desativado, apagado pelo dono e você não consegue vender, que é justamente uma proteção para você evitar de botar o celular envolvido nessa receptação e roubo de celulares. Olha aí, ó. Tudo tráfico de drogas. 12 horas e 32 minutos, vamos embora para o Nova Vitória. Os moradores lá do Nova Vitória reclamam das péssimas condições da rua. Ah, também não tem iluminação pública nos postes, viu? Sabe o que acontece com falta de iluminação pública? Tem gente lá, criminoso, vendendo droga lá onde não tem luz. O Valdir Adriano foi lá de noite para poder conferir se realmente é escuro lá ou se não é. Valdir Adriano, traz a informação para a gente. Márcio, o programa da comunidade foi chamado em horário noturno aqui para a Rua Pérola, no bairro Nova Vitória, que fica na zona leste de Manaus, por 2 motivos. O primeiro, óbvio, olha a situação da rua. Olha esse trecho aqui, está comprometido. E não é só isso, não. A principal reclamação dos moradores daqui é a questão da falta de iluminação pública. Aqui onde nós estamos, vem aqui, William, é o único ponto, o último, na realidade, ponto de iluminação pública que tem aqui na Rua Pérola.
a partir daqui é uma escuridão total durante a noite. Mas antes de ir lá para baixo, nós vamos conversar com os moradores aqui. Como é o nome do senhor? Qual é o seu nome? Estônio. Essa situação já faz tempo, né, que está assim, né? Meu amigo, já faz um tempão, ó. Já está com um tempão que está com esse problema aqui sério. E a gente já fez filmagem aqui e até hoje nunca resolveram esse problema. A gente está com um problema aqui de descida de água ali, que tem um cano ali que está estourado faz dias. E essa água sempre escorrendo aqui, uma falta de água medonha aqui para a gente. É uma situação bastante complicada. A senhora é moradora daqui também, né? Tem criança em casa, como é o nome da senhora? Dona Marta, a situação tá difícil aqui para quem tem criança também, né? Pois é, você tá vendo como é que tá a rua aí, né? Toda esburacada, a água fica passando direto aí. E a gente faz um apelo, né? Que a prefeitura venha fazer alguma coisa pela gente aqui, que a gente tá precisando. Faz muito tempo que tá assim, né? Eu não sei, porque tá com 2 meses que eu moro aqui. 2 meses sofrendo? Uhum, é porque fica feio, né? Nossa rua fica desse jeito aí. E quando chove, como é que fica? Escorre pra cá a água. Alaga a sua casa? Não, não chega a alagar, mas fica feio, né? Pra quem tem criança é complicado. É, complicado. Pois é, e não para por aqui. Vem aqui, William, porque a gente passa até com um pouco de dificuldade aqui na Rua Pérola, exatamente porque a partir daqui começa o breu. E segundo os moradores, apesar dessa falta de iluminação, isso facilita a ação de criminosos, ainda mais por causa de construções abandonadas e também por causa do isolamento da área. Júnior estava falando pra gente que aqui, por causa dessa falta de iluminação, a criminalidade até aumentou, né? Claro, não tem acesso a uma viatura, a gente não tem acesso a nada aqui. A infraestrutura está precária aqui na área, a gente não tem acesso a quase nada. O caminhão de lixo não passa, a viatura não tem condição de chegar até aqui, vocês estão vendo aí como é que tá. A gente não tem iluminação, o poste, não tem nada aqui, cara. A gente está abandonado aqui nessa área, a gente está revoltado já, a população não resolve, o secretário de obra não resolve, tá complicado a nossa situação aqui, amigo. Nesse trecho, Mike, onde é a tua casa, tá bem mais complicado, né? Você tava me falando que os próprios moradores se reuniram para colocar esses cascalhos aqui, porque antes o carro tava só patinando. Sim, é verdade. Moradores não. Quem fez isso aí fui eu mesmo, em colaboração com um rapaz que tem uma caminhonetezinha, que fez o favor de trazer os cascalhos para mim, e eu, juntamente com a minha esposa e com os meninos aí, saímos espalhando com a enxada, porque não passava mais carro, não. Chegava e ficava patinando dentro do buraco. Isso pra gente causa uma revolta muito grande, né? É revoltante, cara, porque passa a eleição, vem a eleição, passa uma, vem outra de novo, e os caras promessa. E há mais de uns 8 anos que nunca teve uma infraestrutura, nunca teve nada de reparação aqui nessa nossa rua, no nosso bairro aqui. Isso deixa a gente indignado, porque a gente vota nos cabas, a gente confia, os cabas falam uma coisa aí, promete na época da eleição que vem fazer tudo bonitinho, e a hora que passa a eleição, aí os cabas somem, aí a gente fica desse jeito aí, ó. A mercê das buraqueiras, os carros não conseguem passar, a gente estraga o carro todinho, eu mesmo faço suspensão do meu carro direto aí, porque não tem condição, nessa buraqueira aí, como você está vendo, aí não tem condição. E aí a população se revolta também, porque com razão. Pois é, a gente vê, inclusive, que vários serviços são prejudicados devido à falta de pavimentação da rua, como o patrulhamento da polícia, a chegada de ambulâncias e também outros serviços que todo o bairro necessita. E passa por essa dificuldade. Porque todo mundo aqui paga os seus impostos, entendeu? No frente da minha casa, meu carro está quebrado, porque eu fui fazer uma curva lá, quebrou a bandeja e o pivô do carro, porque é um buraco. Os carros aqui que utilizam para como lixeiro não quer mais entrar, uma viatura não pode entrar aqui, um carro para o SAMU não entra, nenhum carro mais que entra aqui para prestar serviços, tá entendendo? Porque nós temos essa situação aqui, ó, crianças andando aqui, nome de família, mãe de família, aqui tudo é dificuldade, viu aqui, tudo é dificuldade. Pois é, tá aí essa situação, os moradores daqui da Rua Pérola, no Nova Vitória, reclamam, a gente espera aí uma resposta de duas concessionárias, na realidade, da Manaus Luz, para que possa colocar a iluminação nos postes, e também da Secretaria Municipal de Infraestrutura, para que possa dar essa resposta positiva e efetiva a esses moradores aqui do Nova Vitória, na zona leste de Manaus.
Obrigada, Valdir Adriano. Vamos saber o que é que a CEMIF respondeu pra gente. Vambora fazer mais reportagem à noite, porque as pessoas estão pedindo. Comunidade que tá aí com problema de iluminação pública, só dá pra ver de noite que o problema tá lá instalado. Então manda reclamação aqui pelo nosso WhatsApp. A Secretaria Municipal de Infraestrutura, a CEMP, Secretaria de... Cadê? Municipal de Parceria e Projetos Estratégicos, por meio de nota, informou que vai enviar uma equipe ao local para verificar a situação da comunidade e programar uma instalação e manutenção das luminárias, tá? E nós também entramos em contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, que até o presente momento não respondeu. 12h39, quem vem agora aqui na tela é o Emerson Santos com mais uma dica. Aqui na Djalma, porque é claro, hoje é dia de shopping dos pneus multimarcas Centro Automotivo. Seguinte, olha no meu olho, porque a partir de agora, preço inacreditável. Isso mesmo, preço inacreditável pra você, nosso telespectador. Wellington, tudo bem, meu amigo? Que preço é esse? É isso aí, Emerson. Muito obrigado pela visita novamente do programa aqui na loja. Márcio, grande abraço pra você. Isso aqui, aqui no Centro Automotivo Shopping dos Pneus Multimarca, nós temos super ofertas para você. É isso aí, vou começar aqui com as super ofertas, tá bom? Uhum. A partir de hoje, dias de segunda, terça e quarta, no Centro Automotivo Shopping dos Pneus da Djalma Batista, nós temos super ofertas para você. Alinhamento e balanceamento veículo passeio de R$ 80 por R$ 50, veículos picape de R$ 120 por R$ 90, trocas de óleo 20W50 a partir de R$ 59,90, né? E isso e muito mais, pneus 13, somente aqui na unidade da Djalma Batista a partir de R$ 115 à vista, Emerson. Que maravilha! Endereços? Avenida Djalma Batista, número 535, nós também temos lojas na Bola do Produtor, Parque 10 e na Cachoeirinha, Emerson. Maravilha! Pra você não perder essa oportunidade de economia, pra você, ó, comprar. Vamos tratar do seu carro, né? Vamos cuidar do seu carro, ele merece, viu? É só dar uma passadinha aqui, não tem erro, o melhor lugar, é melhor atendimento, tradição, tudo isso, Shopping dos Pneus, multimarcas. Márcia, volto contigo. 12 horas e 40 minutos, a gente vai pro intervalo, volta já, não sai daí não.